Muy buenos días, bienvenidas, bienvenidos. Les saluda Joel Hernández, presidente de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. Y es para mí un honor iniciar esta audiencia, la número 17 de nuestro 177 periodo de sesiones, que lleva por título La libertad de expresión y el ejercicio del periodismo en las protestas. Perdón. Una disculpa. Estamos en la audiencia número 13, que lleva por título Libertad de expresión en Brasil. Esta audiencia ha sido solicitada por un grupo de organizaciones de la sociedad civil, a quienes les damos la más cordial bienvenida. También agradecemos y saludamos a la delegación del Estado de Brasil. En su momento, invito a las partes aquí presentes a que se presenten y señalen la organización o la entidad para la cual ustedes representan. Déjenme presentar a los miembros de la Comisión Interamericana presentes en esta audiencia. Saludo en primer lugar a la comisionada Esmeralda Arosemena, a la comisionada Yulisa Mantilla, al comisionado Estuardo Rallón. También se encuentra con nosotros la secretaria ejecutiva interina María Claudia Pulido. Y le damos la cordial bienvenida al señor Pedro Vaca, recién nombrado relator especial para la libertad de expresión de la Comisión. De hecho, hoy se estrena en su mandato, así que Pedro, es realmente un privilegio compartir este panel contigo y aprovecho esta oportunidad para desearte lo mejor en el mandato que precisamente en este momento estás iniciando. Para conocimiento de todas las personas que nos están siguiendo, voy a repetir cómo nos distribuimos el tiempo. La sociedad civil tiene 20 minutos para hacer su presentación. Inmediatamente después, la representación del Estado tiene otros 20 minutos. La comisión tendrá a su disposición también 20 minutos. Y luego dividiremos el tiempo restante en dos partes. Primero, la sociedad civil para una segunda ronda de comentarios y finalmente el Estado igual 12 minutos o el tiempo disponible para su segunda ronda. Les pido poner atención al relojito, que cronómetro que aparece aquí en un recuadro. Pocos minutos antes de que expire el tiempo, yo me voy a permitir hacer un breve anuncio, procuraré no interrumpirlos, pero sí para recordarles que el tiempo está terminando y que debemos terminar nuestra intervención. Sin más, le otorgamos la palabra por 20 minutos a la sociedad civil. Adelante, por favor. ¿Quién toma la palabra por parte de la sociedad civil? Sí, yo, Ana Flávia. Por favor. Señoras y señores, comisionados, representantes del Estado brasileiro, soy Ana Flávia Marques y falo en nombre de las organizaciones peticionarias de esta audiencia. Estivemos diante dessa comissão em março deste ano para denunciar o grave cenário de violações à liberdade de expressão promovidas pelo Estado brasileiro. Desde a posse de Jair Bolsonaro, crescem os casos de violência contra jornalistas e comunicadores, os ataques contra veículos de comunicação, a perseguição contra produtores culturais, artistas, professores e todos os que se opõem de forma crítica às medidas do governo e posicionamentos do presidente. Voltamos 7 meses depois, porque a conjuntura brasileira se agravou e o Estado segue sem respostas convincentes às denúncias apresentadas. Ao contrário, a postura do presidente e de seus ministros e do Estado brasileiro tem sido, infelizmente, a de aumentar a agressividade contra a imprensa, promover censura contra veículos e jornalistas e violar o direito ao acesso à informação, tirando do ar informações de interesse público sobre a pandemia. Há uma tentativa do Estado de promover a tutela sobre a produção cultural e artística e atacar a participação social.
Isso tudo num contexto de uma pandemia que no Brasil já vitimou mais de 146 mil pessoas. Se essas violações de direitos humanos já trazem graves consequências para a democracia e para o exercício pleno da cidadania, durante a pandemia, elas têm sido o fator de aumento da disseminação do coronavírus e, consequentemente, têm contribuído para o elevado número de óbitos no país. Essas violações atingem de maneira mais acentuada os grupos populacionais que têm sido historicamente vulnerabilizados, como povos e comunidades tradicionais, mulheres, indígenas, população negra, crianças e adolescentes, moradores de periferias e favelas, dentre outros. A precariedade do acesso à internet no Brasil revelou-se fator de exclusão e de impedimento para acesso a outros direitos, como acesso à informação, trabalho, saúde e educação. Como com o fechamento das escolas, a assimetria de acesso à internet tirou de milhões de estudantes a possibilidade de acompanhar as aulas à distância. Uma evidência desse cenário é que 4,3 milhões de alunos negros e indígenas da rede pública ficaram sem nenhuma atividade escolar em casa durante a pandemia. A evasão entre os mais pobres já estava alta em 2019, quando mais de 20% dos 50 milhões de brasileiros, entre os 14 e 29 anos, não completaram alguma etapa escolar do ensino fundamental e médio. Nossa situação é muito grave, porque com a pandemia, com certeza, esse número vai aumentar. Em vez de atuar para dar condições de acesso à internet, o presidente Jair Bolsonaro vetou justamente o artigo de uma lei que obrigava o governo federal a prestar auxílio financeiro e técnico aos sistemas estaduais e municipais de ensino na implementação das aulas à distância. Como podemos ver, é uma decisão institucional deixar aqueles que mais precisam fora da escola. E é uma decisão, uma escolha, o cerceamento à liberdade de expressão. As normas estabelecidas pelo Sistema Interamericano de Direitos Humanos em matéria de liberdade de expressão instituem que os estados têm a obrigação de prevenir crimes contra as pessoas por razão do exercício de seu direito à liberdade de pensamento e expressão, o que implica a adoção de um discurso público que contribua para prevenir a violência contra jornalistas e outros comunicadores e comunicadoras. Nas palavras da própria Relatoria para a Liberdade de Expressão da OEA, os agentes do Estado não devem adotar discursos públicos que exponham jornalistas e outros comunicadores a maior risco de violência ou que aumentem a sua vulnerabilidade. No mesmo sentido, é essencial que as autoridades estatais reconheçam constante, explícita e publicamente a legitimidade e o valor do jornalismo e da comunicação, mesmo em situações que a informação divulgada possa ser crítica ou inconveniente aos interesses do governo. No Brasil, o que se vê é uma violação sistemática dessa obrigação, com implicações graves para o direito à imprensa. As organizações peticionárias reuniram vasta documentação para apoiar essa denúncia diante da comissão. São dezenas de ataques diretos a jornalistas e meios de comunicação, inclusive com ameaças de agressões físicas vindos do próprio presidente da República, assessores, ministros e parlamentares. Esses ataques servem de munição para que partidários do governo conduzam amplas campanhas de difamação de jornalistas nas redes sociais e fora delas, que vão de insultos a ameaças de morte e estupro. É perceptível o crescimento da hostilidade contra a imprensa, alimentado por discursos estigmatizantes vindos de representantes do Estado. Essa hostilidade contagia as diferentes esferas de poder, também tomando a forma de assédios processuais no âmbito judicial, obstáculo ao trabalho de cobertura de imprensa e a falta de transparência pública nas esferas estaduais e municipais. Como podem aferir, nossa situação é muito grave, mas temos certeza que vamos superar esse momento, como já superamos tantos outros mais difíceis, contando com o apoio e a solidariedade internacional. Obrigada. Patrícia. Bom dia, meu nome é Patrícia Campos Melo, sou repórter do jornal Folha de São Paulo. Queria agradecer ao senhor Joel Garcia Hernandes, presidente do Conselho Interamericano de Direitos Humanos, da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, e ao senhor Pedro Vaca, relator especial de liberdade de expressão.
A decisão dos principais veículos de imprensa do Brasil de não mais mandar seus profissionais cobrirem as coletivas do presidente Jair Bolsonaro no cercadinho do Palácio do Alvorada é consequência de uma política sistemática de intimidação de jornalistas. Os jornais e a TV não tinham alternativa, não há mais segurança. A retórica e as ações cada vez mais agressivas contra a imprensa por parte do presidente, seus filhos e alguns aliados funcionam como um sinal verde para apoiadores passarem dos xingamentos para as vias de fato. Vimos isso no dia 3 de maio, durante manifestação em frente ao Palácio do Planalto. Enquanto fazia seu trabalho, o fotojornalista Dida Sampaio foi empurrado, chutado e esmurrado por apoiadores do presidente. A situação é especialmente crítica para as jornalistas mulheres. Somos alvo de campanhas de difamação estimuladas e amplificadas pelo governo. Desde fevereiro deste ano, circulam pela internet milhares de memes em que o meu rosto aparece em montagens pornográficas, me chamando de prostituta e fazendo alusões a órgãos sexuais. Recebo mensagens de pessoas dizendo que ofereço sexo em troca de reportagens e que deveria ser estuprada. Tudo isso ganhou uma dimensão avassaladora depois que o deputado Eduardo Bolsonaro e o presidente Jair Bolsonaro amplificaram e espalharam essas ofensas de cunho sexual. O deputado Eduardo Bolsonaro fez questão de subir na tribuna da Câmara dos Deputados e dizer, enquanto era filmado, eu não duvido que a senhora Patrícia Campos Melo, jornalista da Folha, possa ter se insinuado sexualmente em troca de informações. Ele fez um vídeo e reproduziu as ofensas da testemunha em suas redes sociais, que tem milhões de seguidores. 2 meses depois, ele repetiu a ofensa e afirmou em uma live que eu havia tentado seduzir uma fonte. O presidente Bolsonaro levantou o assunto em uma das coletivas improvisadas no Alvorada. Ela, repórter, queria um furo. Ela queria dar o furo a qualquer preço contra mim. Trabalho como jornalista há 25 anos. Já cobri conflitos na Síria, no Iraque, na Líbia e no Afeganistão. Fiz a cobertura da epidemia de ebola em Serra Leoa, em 2014 e 2015. E venho fazendo reportagens sobre a epidemia de coronavírus aqui no Brasil. Acompanhamos médicos e pacientes em UTIs de hospitais públicos e tratamento de população de rua com Covid-19. Mesmo assim, para qualquer reportagem que faça, há centenas de pessoas, entre elas robôs e militantes contratados, que postam montagens pornográficas com a minha cara e me xingam de prostituta. Continuo a receber mensagens ofensivas. Não sou a única a sofrer com esse tipo de agressão. Jornalistas respeitadas como Miriam Leitão, Vera Magalhães, Thalita Fernandes, Constança Rezende, Marina Dias, Juliana Dalpive e muitas outras foram e são alvos de ofensas misóginas. Essas campanhas de difamação, ao lado dos xingamentos contra jornalistas que cobrem o presidente no Alvorada e das agressões físicas em manifestações, funcionam como uma nova forma de censura. Toda vez que vamos fazer uma reportagem, paramos para imaginar que tipo de ataque iremos sofrer. Nós não podemos deixar de fazer nosso trabalho. E agradecemos à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pelo apoio ao jornalismo livre. Obrigada. Pedro. Senhoras e senhores comissionados, meu nome é Pedro Borges, sou jornalista e editor-chefe do Alma Preta, agência de notícias de São Paulo especializada na cobertura da temática racial no Brasil. Como grande parte dos jornalistas do meu país, sou alvo de insultos que buscam me desacreditar, intimidar e calar. No dia 8 de maio de 2020, o presidente da Fundação Cultural Palmares, órgão público que tem como missão promover e valorizar a cultura negra no Brasil, me atacou nas redes sociais, me descrevendo como racialista, vitimista, segregacionista, antibranco, defensor de bandidos e me condenou por cultuar Marielle Franco. Entre todas as coisas ditas, a única com que posso concordar é com a adoração a Marielle Franco, mulher preta defensora dos grupos historicamente violentados pela sociedade brasileira, inclusive de jovens negros como eu. O ataque veio do presidente, de um dos poucos órgãos públicos de defesa da comunidade negra no Brasil, e reforça um dos principais preconceitos sobre o povo negro, que é a sua criminalização, quando me descreve como defensor de bandidos. Essa é uma criminalização perigosa em um dos países que mais mata jornalistas no mundo, 42 apenas na última década, de acordo com a Unesco, e um dos países que mais mata jovens negros.
O ataque de Sérgio Camargo ocorre dentro de um contexto de acompanhamento jornalístico do Alma Preta a processos da Fundação Cultural Palmares. Nós revelamos, junto com o jornal Folha de São Paulo, a censura feita pelo órgão à biografia de personalidades negras. Segundo a nossa apuração, textos sobre figuras importantes para a comunidade negra no Brasil foram retirados das sessões de leitura do site. Comissionados, também vale destacar a omissão de informações sobre os impactos da Covid-19 na comunidade negra no Brasil. Os dados de mortalidade e contaminação entre negros e brancos só foram apresentados depois da pressão de grupos como a Coalizão Negra por Direitos. E hoje, o Ministério da Saúde, sob a gestão do militar Eduardo Pazuello, dificulta a veiculação dessas informações. A falta de informação pública impossibilita a plena execução do trabalho jornalístico e promove o cerceamento da liberdade de expressão. Em 1993, o grupo de rap Racionais MCs, na música Fim de Semana do Parque, cantou sobre a necessidade de se usar e abusar da liberdade de expressão, um dos poucos direitos que o jovem negro ainda tem neste país, que a gente, sem acesso à educação, saúde, moradia, sobretudo a vida, não perca isso também, o direito de se expressar. Obrigado. Sandra. Bom dia, senhoras e senhores comissionados. Sou Sandra Andrade, da comunidade quilombola Carrapatos da Tabatinga, coordenadora nacional das comunidades negras rurais quilombolas, uma organização nacional que atua nos 24 estados do Brasil. Em nosso país, o Covid-19 escancarou o racismo estrutural que sempre deixou as comunidades quilombolas à margem da sociedade. Sempre tivemos nossos direitos negados, ainda que nossas comunidades tenham contribuído tanto com este país. Fomos e continuamos sendo muito prejudicados pelo Estado brasileiro e pelos racistas que não querem ver nosso desenvolvimento. Com a pandemia do Covid-19, as comunidades quilombolas tiveram as vidas ainda mais prejudicadas. O governo Bolsonaro não fez nada para enfrentar a pandemia nos quilombos e dar condições para as quilombolas terem acesso a direitos básicos. Com as dificuldades de acesso à internet, muitos de nós se viram em uma situação dramática, sem condições nem de pedir auxílio emergencial. Empreendimentos continuam a operar nos nossos territórios, violando os nossos direitos à consulta e à informação. Nós exigimos um plano nacional de enfrentamento à Covid-19 nas comunidades. Fomos até o Supremo Tribunal Federal para exigir nossos direitos para enfrentar a pandemia. Não esperamos nada menos do que todos os nossos direitos garantidos. Neste momento, as comunidades quilombolas enfrentam cenário de abandono. Fomos escolhidos para morrer, sem território, sem assistência à saúde, sem água, sem comida. Querem acabar com as nossas vidas, nossa economia, nossa cultura. Desde as eleições de 2018, sofremos ainda mais com a institucionalização do racismo. O governo Bolsonaro não coloca dinheiro para os nossos direitos, o que paralisou a titulação dos nossos territórios. Titulação dos territórios é uma das principais lutas quilombolas. É o básico para acessar outras políticas públicas, como saúde, alimentação, saneamento básico, água, educação e tantos outros. Essa é a nossa luta, desde o tempo de Dandara, Zumbi e Acotireme. A omissão do Estado brasileiro é um verdadeiro etnocídio.
Vidas negras importam. Vidas quilombolas importam. Muito obrigado pela oportunidade. Não há mais pedidos de palavra por parte da sociedade civil? Leonardo. Muito três obrigado. Minutos. Três minutos. Sim. Bom dia a todos e todas, bom dia aos representantes do Estado e aos comissionados. Eu sou Leonardo Pinho, estou atualmente na vice-presidência do Conselho Nacional de Direitos Humanos, estou aqui junto com o conjunto da sociedade civil e considerando esse cenário, esses relatos, comissionados e comissionadas, a gente exige, né, do Estado brasileiro que cumpra a Constituição, que cumpra os tratados internacionais, e especialmente que restitua e amplie os espaços de participação social nas áreas desde formulação, fiscalização das políticas públicas, cumprindo as recomendações previstas na Revisão Periódica Universal e os princípios de Paris, que garante autonomia, independência da participação social no Brasil, que garanta mais transparência e efetiva participação das organizações da sociedade civil no programa de proteção a defensores de direitos humanos, ampliando e fortalecendo o programa com desenvolvimento de metodologias adequadas à proteção de mulheres comunicadoras, jornalistas, como foi aqui relatado, que estão sofrendo uma série de violações, que promova o acesso à informação em todas as esferas, que seja transparente, consistente na divulgação de dados públicos referentes à pandemia, incluindo, inclusive, as nossas populações tradicionais, a população negra, a população quilombola indígena. Que promova a universalização do serviço de acesso à internet e, com isso, essa universalidade garante o direito à educação, à informação, à cultura e ao lazer. Que garanta o não bloqueio e o cancelamento dos serviços de acesso à internet nesse momento, por falta de pagamento ou limite de dados durante a pandemia. E desenvolva políticas públicas de acesso à informação específica às populações e às comunidades tradicionais. E que garanta, obviamente, recursos para efetivar isso. Promova a titulação dos territórios quilombolas. Esse é um direito básico para acessar o conjunto das outras políticas públicas, alimentação, saneamento, água, educação. E que o governo pare de usar as estruturas do Estado. É vergonhoso usar as estruturas do Estado para o ataque a jornalistas e a comunicadores, especialmente negros e mulheres, estendendo, obviamente, essas recomendações a todos os seus apoiadores, etc., que hoje tem como principal atividade o ataque à liberdade de expressão e ao trabalho dos jornalistas. E que reconheça constante, explícita e publicamente a legitimidade do valor do jornalismo e da comunicação. Esse, inclusive, é a função no Estado Democrático de Direito e nas democracias dos meios de comunicação. E que, óbvio, garanta a segurança dos jornalistas e comunicadores na cobertura em espaços do poder público, garantindo o livre exercício do jornalismo. E, por fim, eu queria agradecer aos comissionados a essa possibilidade dessa audiência, dessa escuta à sociedade civil brasileira. E, diante da gravidade do exposto, a gente coloca a necessidade de uma visita em loco pelo relator especial e que haja... que seja encaminhado todas as questões expostas ao Ministério das Relações Exteriores. Muito obrigado, e essas são as recomendações que a gente traz pela sociedade civil. Muchas gracias. Vamos a dar paso entonces a la presentación del Estado. Tienen la palabra hasta por 20 minutos. Senhor presidente, senhores comissionados, senhores peticionários, muito bom dia. Sou Marcelo Araújo, Divisão de Direitos Humanos do Itamaraty, Ministério das Relações Exteriores. O Estado brasileiro garante a liberdade de expressão, de imprensa, o debate aberto, dispondo de ambiente propício para a atuação de uma sociedade civil vibrante. O direito à liberdade de expressão é consagrado na Constituição brasileira, a qual assegura também amplas liberdades para a imprensa. É proibida no Brasil a censura de qualquer tipo.
Nossa apresentação inicial está dividida em quatro partes, devido à transversalidade das questões levantadas pelos peticionários com diferentes órgãos do governo brasileiro, três deles representados em nível de vice-ministro, de secretários nacionais. Nós ouviremos o secretário nacional de Proteção Global do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, que detalhará o quadro normativo de proteção à liberdade de expressão no Brasil, seguido do secretário de Comunicação Institucional do Ministério das Comunicações, que abordará medidas adotadas por nosso governo para assegurar a proteção do direito à liberdade de expressão, inclusive no contexto da pandemia. Na sequência, o secretário Hélio Angotti, secretário de Ciência, Tecnologia, Inovação e Insumos Estratégicos do Ministério da Saúde, abordará as ações empreendidas no combate à pandemia. Finalmente, a coordenadora da Diretoria de Assuntos Internacionais do Ministério da Cidadania, Bruna Vieira de Paula, fará uma exposição sobre a mitigação dos efeitos socioeconômicos da pandemia. Eu passo a palavra ao representante do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, secretário Alexandre Magno. Muito obrigado. Bom dia a todos e a todas. Considerando que o direito à liberdade de expressão, um dos direitos fundamentais para o exercício democrático da cidadania e da dignidade dos indivíduos, o governo federal apoia todas as iniciativas de promoção e defesa das liberdades fundamentais, amparadas expressamente pela Constituição da República Federativa do Brasil. Como todos sabem, no Brasil a liberdade de expressão é garantida pela Constituição, no artigo 5º, destacando os incisos 4º e 9º, que constituem o direito de liberdade de manifestação de pensamento, bem como a livre expressão e manifestação das atividades intelectuais, artísticas, científicas e de comunicação, independentemente de autorização prévia. Cônscio da relevância do direito à liberdade de manifestação de pensamento, representado pelo Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, o Estado brasileiro se manifesta no âmbito dessa egrégia comissão em prol da promoção e defesa dessas liberdades essenciais para o exercício do pluralismo político, para a construção de uma sociedade justa e solidária e, por fim, para a manutenção do Estado democrático de direito. Imprescindível é destacar que o fundamento do direito à liberdade nas suas formas fundamentais, a saber, as liberdades do corpo e da mente, é a manutenção das condições para a realização do direito humano, segundo parâmetros democraticamente estabelecidos como meio imprescindível de evolução da civilização. Dentre essas formas, emerge com grande importância a liberdade de expressar ideias e convicções. Dessa forma, o Brasil, em sua Constituição, estabelece a dignidade humana como fundamento de sua república. O governo atual, por profunda convicção ideológica e por intransigente cumprimento do seu dever constitucional, defende e fomenta todos os direitos fundamentais, em especial o direito à liberdade de expressão. O Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, Comunicadores e Ambientalistas se destaca como instrumento de garantia desse direito. Desde 2018, passou a incluir expressamente o atendimento a comunicadores ambientais. Tal ajuste foi consolidado pelo Decreto Presidencial de 2019, ratificando a prioridade do Estado brasileiro em legitimar a pauta dos comunicadores e ambientalistas, defensores de direitos humanos. Assim, está apto a ser atendido pelo programa quem atue regularmente em atividades de comunicação social, de forma profissional ou pessoal, mesmo que não remunerada, para disseminar informações que busquem promover e defender os direitos humanos e que, devido à sua atuação, sofra ameaça ou violência. Tendo como base a articulação institucional, o programa busca fortalecer a defesa de direitos humanos e alcançar o comprometimento dos atores institucionais para fazer cessar ou minimizar o contexto de risco. Atualmente, executado via convênio, está em funcionamento em 7 estados. Em outros 3, encontra-se em fase de implantação. Nos estados onde não há programa estadual, os casos são acompanhados pelo programa federal, vinculado ao Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. O programa tem passado por aprimoramento
inclusive via consultorias e qualificação de serviços prestados aos defensores e defensoras. Registre-se como exemplo recém-concluído estudo de benchmark realizado com políticas semelhantes no México e na Colômbia. Além disso, encontra-se em estruturação grupos de trabalho vinculados ao governo federal, que participarão com participação social e serão dedicados ao aprimoramento da atenção a públicos específicos, dos quais comunicadores ameaçados. Em julho de 2020, o programa acompanhava 579 defensores e defensoras em todo o Brasil, entre casos concluídos em análise. Na recém-incluída área de comunicação social, apenas 4 casos, um dos quais está em análise. É o compromisso do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos de publicizar essa alternativa e disponibilizar o acompanhamento protetivo aos jornalistas e comunicadores ameaçados. Apenas para finalizar, duas informações muito importantes. O Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos já distribuiu mais de 107 mil cestas de alimentos para povos e comunidades tradicionais em todo o país. E destaca-se ainda a titulação do território quilombola Rio dos Macacos, uma reivindicação histórica. Muito obrigado. Secretário Felipe Pedri, Comunicação Institucional. Prezados senhores comissários, venho em nome da SECOM para lembrar a todos como o governo federal brasileiro lidou com a questão da liberdade de expressão durante esse período de preocupação global a respeito do coronavírus e da crise econômica causada por determinadas medidas de isolamento. O mundo todo vivenciou um período de grandes debates a respeito das medidas abusivas que violaram direitos básicos, como os de ir e vir, de trabalhar e de exercer a prática religiosa. E ainda vivenciou o próprio debate virando alvo de tais medidas, que tentaram restringir a livre circulação das opiniões críticas e violaram, assim, mais um direito básico. Logo no início da crise do coronavírus, vimos acontecerem perseguições políticas e boicotes contra estudiosos que questionaram as previsões pessimistas divulgadas por organizações que diziam falar em nome da ciência, mas que tinham um visível programa de alinhamento ideológico para a esquerda. Obviamente, isso não foi feito pelo governo federal. O debate científico foi impedido e os estudos com conclusões contrárias à daquelas organizações foram rotulados como fake news. Depois vimos perseguições e boicotes contra cientistas políticos que questionaram a eficácia das medidas adotadas. A população de todo mundo também questionou e vimos então a repressão e a prisão de cidadãos que apenas organizaram e participaram de manifestações contrárias às medidas, ao mesmo tempo em que eram permitidas e até elogiadas as manifestações alinhadas ao projeto ideológico daquelas organizações. E isso também não foi feito pelo governo federal. Vimos também a repressão contra religiosos, que se posicionavam contrários às interferências em cultos. Depois vimos perseguições e boicotes contra médicos, que questionaram os tratamentos recomendados por tais organizações, e defenderam medicações diferentes. Vimos também perseguições, boicotes e até mesmo mortes misteriosas de investigadores que apontaram origens suspeitas para o vírus. E, por todo mundo, jornalistas que denunciaram essas violações à liberdade de expressões e que foram censurados. As censuras e perseguições por todo mundo foram postas em prática neste período por governos, grandes organizações, ONGs como as que nos acusam, corporações de redes sociais e, ironicamente, até empresas jornalísticas, que chegavam a interromper entrevistas ao vivo quando percebiam que o entrevistado estava expressando posição contrária da emissora e, assim, desonraram e violaram seu código de ética profissional. Portanto, podemos dizer com orgulho que o governo federal brasileiro não participou dessa pandemia generalizada de restrições aos direitos humanos. O governo brasileiro fez o possível para garantir a liberdade de expressão daqueles que foram perseguidos, fossem eles estudiosos, cientistas, cidadãos, religiosos, médicos, investigadores ou jornalistas. E o governo não apenas defendeu a liberdade de expressão dos brasileiros, mas ele próprio a exerceu, através também de seus representantes, e vai seguir exercendo, pois é isso mesmo que estamos fazendo aqui nesse discurso. Muito obrigado.
Senhor presidente, senhoras e senhores comissários, em nome do Ministério da Saúde, gostaria de cumprimentar os participantes dessa audiência e apresentar as medidas adotadas pelo governo federal no enfrentamento à pandemia de Covid-19. Em particular, as populações em situação de vulnerabilidade. No Brasil, os direitos à vida, à saúde e à integridade pessoal encontram-se inscritos na Constituição Federal de 1988, que estabeleceu a saúde como direito de todos e dever do Estado. A Lei 8080, de 1990, que regula o Sistema Único de Saúde, o nosso SUS, tem como princípios organizativos a universalidade, integralidade da assistência, equidade, descentralização político-administrativa, participação da comunidade, regionalização e hierarquização. O SUS é o principal pilar da resposta brasileira no enfrentamento à Covid-19, tendo como premissa o acesso integral, universal e gratuito aos mais de 200 milhões de habitantes do país, inclusive imigrantes e refugiados. Também é fundamental observarmos a característica tripartite do sistema, com atribuições comuns e responsabilidades específicas distribuídas entre União, Estados, Distrito Federal e municípios. Desde março de 2020, quando a Organização Mundial da Saúde declarou a pandemia de Covid-19, o Brasil destinou 19,4 bilhões de reais exclusivamente ao reforço no combate à Covid-19. Mais de 120 milhões de reais para aquisição de equipamentos para testagens, 225 milhões de reais para equipamento de proteção individual e ventiladores pulmonares, quase 2 bilhões de reais para compra de insumos e medicamentos, 1,9 bilhão de reais para habilitar 13.581 novos leitos de UTI por todo o país, entre outras ações. Igualmente, reconhecendo as condições específicas e determinados segmentos populacionais, o Ministério da Saúde desenvolve medidas para atender às suas necessidades e minimizar impactos sofridos por populações em situação de vulnerabilidade. No âmbito do SUS, o acesso à saúde e as informações sobre saúde por populações em situação de vulnerabilidade ocorrem principalmente no campo da atenção primária à saúde, a APS. A APS que é responsável pelo acesso de primeiro contato do usuário, sendo o serviço mais capilarizado da rede. Na pandemia de Covid-19, a APS busca identificar precocemente os casos suspeitos, tratar casos da infecção de curso leve e conter o agravamento dos casos. Em todo o país, o SUS conta com 44.716 equipes de saúde da família engajadas no combate à Covid-19 e 1.312 equipes de atenção primária atuando nas unidades básicas de saúde. Há também serviços e equipes próprias para o cuidado de populações específicas e em situação de vulnerabilidade, como os consultórios na rua voltados à população em situação de rua, a Unidade Básica de Saúde Fluvial e as equipes de saúde de família ribeirinhas e fluviais voltadas ao atendimento da população ribeirinha da Amazônia Legal e o Pantanal Mato-Grossense. Dentre as ações do Ministério da Saúde no enfrentamento à Covid, algumas são particularmente importantes para a atenção a populações em situação de vulnerabilidade. Importante destacar aqui algumas dessas ações para mostrar como o SUS é uma das políticas públicas mais democráticas do Brasil. Foram criados os Centros de Atendimento para o Enfrentamento da Covid-19, atuando como ponto de referência da atenção primária à saúde dentro do SUS, buscando ampliar diagnósticos e atendimentos dos casos de síndrome gripal e proporcionar maior resolutividade da assistência a pessoas com sintomas leves relacionados à Covid-19. Foi também criado o Centro Comunitário de Referência para Enfrentamento à Covid-19, com credenciamento exclusivo para municípios com comunidades e favelas, além de subsidiar dados para busca ativa e monitoramento remoto. O serviço fortalece também a atuação das equipes de saúde da família e atenção primária no território. Foi instituído o Incentivo Financeiro Federal de Custeio a Municípios e Distrito Federal para fortalecimento do cuidado às populações específicas no contexto da pandemia do Covid-19. Entre grupos a serem beneficiados estão as populações ribeirinhas, quilombolas, do campo Floresta das Águas, em situação de rua,
e população residente em áreas de comunidades e favelas, entre outras. Entre as ações previstas a serem desenvolvidas pela gestão local, estão aquelas voltadas à educação e saúde também para orientar a população quanto ao contexto da pandemia. No que se refere à população indígena, cumpre lembrar que, com o intuito de dar cumprimento aos princípios de universalidade, integralidade e equidade, o SUS mantém uma política própria de atenção à saúde dos povos indígenas, a PENASP, coordenada e executada pela CESAI, Secretaria Especial de Atenção à Saúde Indígena. Nos 34 distritos sanitários especiais indígenas, a CESAI promove ações de atenção primária à saúde e de saneamento básico, em articulação com gestores municipais e estaduais para atenção de média e alta complexidade, complementando a atenção primária. Essa atuação da CESAI abarca a população de 765.600 indivíduos em 5.614 aldeias, contando com 360 polos base e 68 casas de saúde indígenas. São 14,2 mil profissionais envolvidos, sendo deles 60% indígenas, com cerca de 800 equipes multidisciplinares de saúde indígena. Essas equipes são orientadas a trabalharem junto à população indígena, elaborando recomendações que sejam aceitáveis para os grupos, respeitando a adoção de práticas tradicionais de cuidados à saúde, respeitando a cultura. Como vimos, a participação social é um dos princípios do SUS, que tem no Conselho de Saúde uma de suas principais instâncias colegiadas. De caráter permanente, deliberativo, o órgão é composto por representantes do governo, prestadores de serviço, profissionais de saúde e usuários do SUS, atuando na formulação de estratégias e no controle da execução da política de saúde na instância correspondente. Por meio de sua página na internet, a atuação do Conselho pode ser acompanhada, com acesso a documentos e ações de combate à pandemia de Covid-19. Também a Política Nacional de Atenção à Saúde dos Povos Indígenas tem o controle social como uma de suas principais diretrizes, estando prevista a participação indígena em todas as etapas do planejamento, implantação e funcionamento dos distritos sanitários especiais indígenas. Entre dispositivos de participação estão os conselhos locais e conselhos distritais de saúde indígena, os CONDISE. A CESAI recomenda a elaboração, com a participação do controle social, de planos de contingência distrital para infecção humana pelo novo coronavírus e apoiou a criação de comitês de crise nacional e distritais para enfrentamento da Covid-19 com participação de lideranças indígenas. Em relação ao acesso à informação, respeito a dados... 2 minutos, por favor. Em relação ao acesso à informação, respeito a dados relacionados ao número de contágio, evolução do quadro epidemiológico, medidas de prevenção e a identificação étnico-racial em casos registrados e óbitos relacionados à Covid-19, o Ministério da Saúde reitera seu compromisso com a plena transparência. Todas as ações adotadas pelo Ministério da Saúde, as informações relevantes e as recomendações vigentes relativas a diagnóstico, cuidados e tratamento da Covid-19, incluindo as medidas adotadas pelo Estado brasileiro para prevenir, atender e conter a disseminação do novo coronavírus, estão centralizadas e disponíveis em sua página oficial, coronavírus.saude.gov.br. O site foi construído para oferecer ao público em geral informação primária de qualidade. Em relação às terapias medicamentosas para o tratamento da Covid-19, o Ministério da Saúde acompanha estudos realizados em todo o mundo e atualiza evidências descritas na literatura internacional sobre diagnóstico e tratamento do novo coronavírus em informes publicados em sua página oficial, coronavírus.saude.gov.br/manejo-clínico-e-tratamento. Aí também se atualiza periodicamente o documento Orientações do Ministério da Saúde para manuseio medicamentoso precoce de pacientes com diagnóstico da Covid-19, que visa ampliar o acesso a medicamentos para o tratamento da Covid-19 no SUS, considerando que a prescrição de medicamentos é prerrogativa do médico sob avaliação clínica adequada e observância dos cuidados necessários. O tratamento do paciente suspeito ou portador de Covid-19 deve também ser baseado na autonomia e vontade do paciente ou de seu responsável legal, por meio do termo de consentimento livre e esclarecido,
são os princípios bioéticos sendo promovidos e respeitados pelo governo brasileiro. Reafirmamos, por fim, o compromisso do Ministério da Saúde com a promoção dos direitos humanos, do direito à informação e com o trabalho efetivo para o enfrentamento da pandemia de COVID-19 no Brasil, particularmente entre populações em situações de maior vulnerabilidade, mantendo nossa firme missão de salvar vidas. E agradeço a atenção de todos em nome do nosso ministro de Estado da Saúde, Pazuello. Obrigada. O Ministério da Cidadania... Hemos concluido el tiempo. Pueden utilizar esta, puede hacer su presentación en la segunda ronda de intervenciones. Muchas gracias. Tiene ahora 20 minutos la comisión. Le quiero otorgar en primer lugar la palabra a mis colegas. Comisionada Mantilla, por favor, y luego comisionado Rallón. Bueno, muy buenos días a todos y todas. Quiero agradecer la presencia hoy, un saludo especial a las representantes, a los peticionarios, un saludo también a los representantes del Estado. Yo quería iniciar con una reflexión, porque cuando se habla de violencia contra la mujer, y efectivamente la violencia que pueda darse contra mujeres periodistas se enmarca en este contexto de violencia contra la mujer, uno tiene que recordar Brasil, y tiene que recordar Brasil por la Convención Belém do Pará, que como sabemos, en el año 94, define la violencia contra la mujer de diferente, con una visión muy amplia, incluyendo aquella que sucede en el hogar, pero también aquella que se perpetre en la comunidad y que sea perpetrada o tolerada por el Estado o los agentes, ¿no? Esta convención, que es tan importante, también define lo que es el derecho a una vida libre de violencia, y en el artículo 7, que lo tengo aquí, establece que los Estados partes condenan todas las formas de violencia y en ese sentido deben abstenerse de cualquier acción o práctica de violencia contra la mujer y velar porque las autoridades, sus funcionarios, personal y agentes e instituciones se comporten de conformidad con esta obligación. ¿Y por qué recuerdo esto? Porque en materia de libertad de expresión, en el año 2019, la Relatoría de Libertad de Expresión de esta comisión, la Relatoría Especial, publicó un informe sobre mujeres periodistas y la violencia de género, y estableció claramente el riesgo particular que sufrían las mujeres periodistas, no solamente al momento de ejercer su profesión, sino las consecuencias por tratar de ejercer la libertad de expresión. Entonces quería recordar eso porque evidentemente este informe, la Relatoría Especial, que se enmarca en la Convención Americana, también se enmarca en la Convención Belém do Pará. Y en esa línea, los estándares interamericanos en materia de libertad de expresión para mujeres periodistas incluyen además, tal como lo ha señalado la Corte Interamericana, la necesidad, y así se llama la convención también, de erradicar la violencia, identificando estereotipos de género como una forma de causa y consecuencia de violencia contra la mujer. Y en esa línea, declarar, insinuar, decir que una mujer periodista ha utilizado favores sexuales, entre comillas, es un ejemplo clarísimo de lo que es un estereotipo de género que debe erradicarse en general en la violencia, pero de manera particular para las mujeres periodistas. En ese sentido, yo quería también recordar cómo la propia Corte Interamericana ha establecido dentro del principio de debida diligencia una debida diligencia reforzada, y lo ha dicho para el caso de las mujeres, ¿no? En el cual se enmarca el tema de las mujeres periodistas. En ese sentido, yo tenía dos preguntas directas para el Estado. En primer lugar, ¿cuáles son los programas de formación que se hace para los funcionarios y funcionarias estatales para erradicar la violencia, los estereotipos de género que afectan de manera particular a las mujeres periodistas? Eso en primer lugar. Y en segundo lugar, hay una recomendación que yo respetuosamente invitaría a revisar, no sé si lo han podido hacer, de la propia relatoría en este informe que digo sobre mujeres periodistas, en la cual se establece que además de las sanciones por los discursos violentos, discriminatorios y con estereotipos de género,
debería haber sanciones particulares cuando los responsables de esas agresiones sean funcionarios estatales, independientemente del rango o del ministerio o fuerza pública, etcétera, donde se ubique. Entonces, en esa línea, a la primera pregunta de los programas de formación, quería preguntar cuáles son las sanciones que se establecen cuando se usan estereotipos de género que puedan poner en riesgo la vida y el ejercicio del periodismo para las mujeres en Brasil. Muchas gracias. Gracias, comisionado Rallo. Muchas gracias, presidente. Un saludo a mis colegas, la comisionada Esmeralda, comisionada Yulisa, nuestro relator, también a los solicitantes de la audiencia y representantes del Estado. Debo iniciar diciendo que estoy, digamos, impactado por unas denuncias muy graves que hemos escuchado en la audiencia. Este creo que es un espacio fundamental para que el Estado, usando los minutos que tiene, pueda reaccionar algunas de ellas, ya que se han señalado retrocesos, se han señalado situaciones de censura, de violencia muy grave, y es preciso pues recordar que dentro de los requisitos de una democracia estable, participativa, la libertad de expresión tiene una función primordial, porque sin ella es imposible que se desarrollen los demás elementos de un fortalecimiento democrático. En varias oportunidades se ha considerado la libertad de expresión como la libertad fundamental para la existencia de una sociedad democrática. Y en ese sentido quisiera preguntar si se hizo por un señalamiento de un veto a una ley que daba apoyos técnicos para la educación a distancia. Entonces eso fue una parte señalada por la sociedad civil. Yo pediría si el Estado puede reaccionar a ello. Y adicionalmente se habló de una actuación, por así decirlo, continua, de tratar de desestimular la labor periodística, especialmente en las mujeres, con acoso y con ciertas, digamos, maneras de estigmatizar y ejercer violencia de manera constante, especialmente quienes cubren, digamos, alrededor de la presidencia de la República. Y por último, también me impactó cuando señalaron que hay una omisión del Estado en otros ámbitos, incluso la frase muy fuerte de una de las representantes de las comunidades es: quieren terminar con nosotros. La omisión del Estado les pone, digamos, sin posibilidad de acceder pues a internet y por tanto a un trabajo, a salud, a educación. Es decir, esa parte de omisión también creo que es importante, y si no diera tiempo en los minutos, invitaría a que el Estado pudiera reaccionar y hacernos llegar sus comentarios, ya que son señalamientos gravísimos. Gracias, presidente. Le pregunto a la comisionada Rosa Mena si desea hacer uso de la palabra. Sí, una cosa muy breve. Mis dos colegas ya han recogido la gran preocupación que puede representar para nosotros, que representa para nosotros, para la comisión, las denuncias que en este espacio se han hecho. Un saludo solidario para los peticionarios de esta audiencia, y respetuoso y solidario también para la ilustre representación del Estado brasileño. Yo hago mías los cuestionamientos que hace la comisionada Mantilla con respecto al tema de violencia contra la mujer. Pero quería hacer un énfasis en esto último que acaba de marcar el comisionado Estuardo. La representante Sandra de los Quilombolas o Cimarrones dice: nos han escogido para morir. Y lo que demanda es un plan nacional de acción. A mí
en las intervenciones del Estado se ha señalado que hay una serie de inversiones y de acciones. Me gustaría saber si efectivamente los grupos de sociedad civil están al corriente, al tanto, hay comunicación de estas acciones que efectivamente pueden estar dando una respuesta a las peticiones y a los derechos de estos grupos, porque también se nos señalaba de el número de millones, pero millones aquí de personas, de negras, personas excluidas, millones de personas que no están recibiendo estas respuestas y que precisamente un derecho vinculado muy, muy, muy de cerca con la relatoría que me corresponde es ese veto del Ejecutivo respecto al apoyo para la universalización del Internet, porque sabemos lo que este derecho implica, lo que esta posibilidad técnica implica para la satisfacción del derecho de millones de niños, niñas y adolescentes. Gracias, señor presidente. Con la palabra al relator especial. Presidente, muy buenas gracias, muchas gracias por la introducción. Quisiera agradecer especialmente tanto a peticionarios como a la delegación del Estado. Y al igual que el comisionado y las comisionadas, quisiera empezar por una reflexión antes de entrar como en temas de libertad de expresión, que lo haré, revisando un poco los antecedentes de esta audiencia. Tenemos hace poco más de 2 años una visita en loco, se tiene una audiencia recientemente en el mes de marzo, en el 175 periodo de sesiones. Desde la Relatoría de Libertad de Expresión se han enviado comunicaciones, algunas de ellas en conjunto con las Naciones Unidas, y si quisiera arrancar invitando al Estado de Brasil un poco a considerar qué implican todos estos antecedentes y el hecho de que se esté teniendo esta audiencia, porque soy un convencido de que los instrumentos que están a disposición del Sistema Interamericano de Derechos Humanos tienen que servir para avanzar en las agendas de libertad de expresión y la garantía de derechos. Y tengo una sensación, ojalá esté equivocado, que estamos al borde de una bicicleta estática. Pareciera que la conversación no avanza mucho. Buena parte de esta audiencia podría ser calcada, si se quiere, de la que se tuvo en el mes de marzo, donde hay unos casos, unas preocupaciones, unas denuncias muy concretas por parte de los peticionarios, a la que le siguen unas declaraciones un tanto generales, invocando normas de la Constitución. Obviamente se aprecia, creo que eso es imprescindible, pero me falta un puente entre los hechos denunciados por los peticionarios y un poco la posición del Estado y sus representantes con respecto a lo allí ocurrido. Es decir, yo creo que mientras el Estado no ofrezca información o insumos que desvirtúen las denuncias tan precisas que han sido presentadas, pues lo único que pasa es que aumenta la preocupación de la Comisión y de la Relatoría, y un poco viendo hacia futuro, digamos, no quisiéramos estar en una tercera audiencia o en una cuarta audiencia sin tener, digamos, una perspectiva de avance. Entonces, quisiera arrancar como con estos antecedentes para, obviamente, invitar a que esto sea progresivo, a que la libertad de expresión sea un derecho que se expanda y no que se sienta, de cierta manera, reducido su ámbito de acción. Ya, digamos, entrando más en temas de libertad de expresión, yo trataría de resumir en una idea general la preocupación de la Relatoría. Y es, hay unas obligaciones por parte de los Estados que han sido definidas tanto por la Comisión como la Corte, que tiene que ver con la obligación de mantener un ambiente favorable a la deliberación pública, que está fijado desde hace un buen tiempo y que incluye, a mi juicio, es una suerte de virtud de los sistemas democráticos, ¿no? Es decir, no solo necesitamos tener un ambiente donde todos los puntos de vista se puedan expresar, sino de manera particular quienes ostentan posiciones de poder están llamados a garantizar no solo las expresiones que le agradan
y con las cuales tiene identidad, sino sobre todo y en escenarios de polarización, aquellas de sus críticos y las personas que plantean controversias sobre asuntos de interés público. Y hay una palabra aquí reiterada, no solo hoy, sino en la audiencia del mes de marzo, que es estigmatización. Y no es una estigmatización cualquiera, se está hablando de una estigmatización que proviene de las más altas dignidades del Estado y que además tiene unas aristas que ya no solo están en el ámbito del periodismo, la comunicación social, sino que se extienden, como bien lo planteaba la comisionada Yurisa Mantilla, al ejercicio de otros derechos como la vida libre de violencias para las mujeres, como la vida libre de discriminación para las personas afro, y creo que esto pareciera entonces ser una estigmatización que se extiende a la vigencia de otros derechos humanos. Anticipo que creo que la información aquí proporcionada da para convocar a un seguimiento interno con las relatorías de mujeres y la relatoría para promover, digamos, un monitoreo conjunto a la situación. Pero quisiera hablar de algo que no se ha planteado y que, de acuerdo a mi experiencia, es muy importante, y es la autocensura. Es decir, cuando se activan señalamientos estigmatizantes contra quien se expresa libremente, y esto implica casi que un permiso a que otros ejerzan violencia, es una situación bastante aturdidora, ¿no? Y es una situación que puede llevar a que las personas, los periodistas, las mujeres, los activistas, los defensores de derechos humanos, terminen optando por no hablar. Es decir, si la consecuencia de tener una posición crítica frente a una autoridad pública es que las más altas dignidades del Estado hacen un señalamiento estigmatizante, eso desencadena una serie de fenómenos de violencia que además se exacerban en redes sociales y en plataformas digitales, y muchas personas pueden empezar a optar por la autocensura. Y la autocensura creo que es el fracaso democrático más potente, porque allí es donde se terminan excluyendo voces del debate público. Cerraría con algunas preguntas y una serie de invitaciones, asumiendo que pues, yo estoy arrancando este mandato y la relatoría también se debe no solo a recibir las peticiones y la documentación que los peticionarios y la sociedad civil quieren aportar, sino sobre todo contribuir a que los estados mejoren en sus garantías a la libertad de expresión de manera particular. Y quisiera referirme de manera muy explícita a los representantes del Estado de Brasil para preguntarles una pregunta muy básica, pero que creo que puede ser fundamental para avanzar en esta conversación. Y es, ¿entiende la representación del Estado por estigmatización cuando proviene de liderazgos públicos? Porque hay estándares al respecto, hay hechos planteados por los peticionarios de esta audiencia y distintos otros escenarios, pero yo todavía no termino de entender con la información disponible qué piensa y qué entiende por el concepto de estigmatización los representantes del Estado brasileño. Una segunda pregunta para los representantes del Estado es, más allá de suscribir y citar textos, que insisto, es algo imprescindible, es la base de la conversación, un poco qué lineamientos se dan a altos dignatarios del Estado, funcionarios públicos en general, frente al cumplimiento de estándares internacionales de derechos humanos, particularmente los que tienen que ver con libertad de expresión, derechos de las mujeres y discriminación racial, teniendo en cuenta que todos estos temas fueron planteados en la audiencia. Y quisiera también extender una pregunta a los peticionarios, en el sentido de si pueden profundizar un poco sobre cuál es el papel del rol del Poder Judicial en el marco de lo que están planteando. Si hay rutas o casos en los cuales ha habido aplicación de justicia frente a las violencias contra periodistas, pero también esa intersección entre libertad de expresión y poder judicial como un deber de garante. Cierro invitando al Estado de Brasil, en primer lugar, a que digamos, las puertas de la relatoría están abiertas, particularmente frente al sistema de protección, sobre el cual hay avances importantes, pero también una serie de cuestionamientos. La relatoría no solo tiene como oficina gran experiencia al respecto, sino que también personalmente tengo antecedentes por mi trabajo en Colombia y me encantaría poder ayudar.
y pues toda la disponibilidad también para sociedad civil en lo que podamos contribuir para aumentar las garantías de libertad de expresión en Brasil. Muchas gracias, presidente. Muchas gracias. No voy a agregar más preguntas, el tiempo se está acabando para la comisión y he sido yo muy riguroso con el tiempo para todas las partes. Lo voy a hacer también con el tiempo de la comisión. Así que en los segundos que queda, quiero expresar mi total rechazo a todas las acciones que van en contra de periodistas, acciones discriminatorias por género o por raza. Son inaceptables. Van en contra de los fundamentos de una sociedad democrática. He quedado sumamente impactado por las declaraciones hechas por la periodista Patricia Melo. Eso es violencia de género. Y el Estado tiene una obligación de respetar, pero también de garantizar los derechos humanos. Aquí hago un llamado para que estas acciones de carácter misógino cesen en general, pero en este caso en el tema que nos ocupa en contra de las periodistas. Paso la palabra ahora a la sociedad civil para su segunda ronda de intervenciones por 12 minutos. Tiene la palabra. Bom, senhores e senhoras comissionados, meu nome é Camila Conde, eu represento a Repórteres Sem Fronteiras, ONG internacional que tem como mandato defender o direito à liberdade de expressão e o jornalismo livre, plural e independente. Estamos aqui porque o governo de Jair Bolsonaro rotulou parte da imprensa como inimiga e passou a tratá-la como tal. Um levantamento dos colegas da organização Artigo 19 listou 449 violações contra jornalistas e comunicadores cometidas por agentes públicos ligados ao governo federal nos últimos 20 meses. Praticamente uma vez por dia, desde janeiro de 2019, o presidente, seus filhos, senadores, deputados e ministros atacam a imprensa. Em agosto, ao responder uma pergunta incômoda de um jornalista, Jair Bolsonaro disse, abre aspas, "Minha vontade é encher tua boca com uma porrada." Eu insisto, a um repórter de um dos principais jornais do país, o presidente respondeu, "Minha vontade é encher tua boca com uma porrada." Ataques à imprensa por parte de políticos não são propriamente novos, mas no Brasil, desde a redemocratização, nunca vimos um sistema tão estruturado e tão agressivo. São ataques para desacreditar o jornalismo e semear na sociedade a desconfiança na imprensa. Estratégias de desinformação para controlar o debate público e restringir a transparência que limita a circulação de informações que prejudicam o governo. Qual é o efeito desse mecanismo para o direito à liberdade de expressão? Esse sistema, operado nesse nível de poder, mobiliza campanhas de difamação e o ódio contra jornalistas. A hostilidade alimenta a violência enraiza o medo e acaba por silenciar. Há exatos 7 meses, durante a audiência realizada por essa mesma comissão no Haiti, o relator especial Edson Lanza afirmou: "Nenhuma política de proteção à liberdade de expressão pode ser consolidada sem haver política de prevenção. E prevenir ataques à liberdade de expressão inclui promover e valorizar o trabalho jornalístico. O que o governo Bolsonaro tem feito é apostar numa retórica anti-imprensa", disse o relator. A Política Nacional de Proteção a Defensores de Direitos Humanos e do Programa de Proteção continua sem avançar de maneira adequada. Em reuniões em maio e junho com a sociedade civil, os gestores do programa apresentaram um plano de ação para 2020, que envolve a revisão do Manual de Procedimentos da Equipe Técnica, produção de cartilhas e guias e a melhoria das práticas de gestão operacional do programa. No entanto, vale ressaltar que esses pontos já constavam em planos de trabalho de anos anteriores. Um problema que permanece inalterado é a inclusão real de comunicadores no programa. Em setembro de 2018, comunicadores passaram a ser formalmente incluídos no escopo do programa, sim, mas passado mais de 1 ano e meio, somente 4 comunicadores foram incluídos, sendo que somente 1 permanece no programa. Como ter confiança quando o próprio Estado ataca sistematicamente o papel do jornalismo no país? Se o governo brasileiro quer ter qualquer credibilidade ao afirmar que garante a liberdade de expressão e de imprensa, deve antes desmontar a máquina de ódio que criou contra o jornalismo. E até lá, nós seguiremos juntos e fortes na denúncia contra a censura. A imprensa livre é condição imprescindível para o bom funcionamento do sistema de pesos e contrapesos de qualquer democracia. Por isso, proteger jornalistas e comunicadores é proteger a democracia em si. Obrigada.
Bom dia, comissionado. Sou Denise Dora, diretora executiva da Artigo 19, e venho aqui reiterar que o Brasil, sim, é signatário de todos os grandes tratados internacionais de direitos humanos, da Convenção Interamericana, do Pacto de Direitos Civis e Políticos, e tem em sua Constituição Federal a defesa da liberdade de expressão. Felizmente, fizemos todos esses processos antes da assunção do governo Bolsonaro à presidência da República no Brasil, que desde então só vem atacando exatamente esses princípios legislativos, o Estado de Direito que organizam a nossa democracia nos últimos 30 anos. Em ordem cronológica, desde que iniciou o processo da pandemia no Brasil e logo após a nossa última audiência junto à Comissão Interamericana de Direitos Humanos em março, o governo Bolsonaro, primeiro, editou uma medida provisória já em março de 2020 para alterar a Lei de Acesso à Informação aprovada em 2011 no Brasil, restringindo o acesso às informações, aumentando o período de sigilo, aumentando o número de informações consideradas classificadas e suspendendo os prazos de recurso. Foi preciso que a sociedade civil fosse ao Supremo Tribunal Federal para conseguir que essa medida provisória fosse suspensa e que se mantivesse o acesso às bases de dados no Brasil. Logo depois, em junho, o próprio Ministério da Saúde, com o ministro interino, depois da troca de dois ministros de saúde durante uma grande pandemia global, retirou do ar os dados fundamentais sobre contaminação e morte, especialmente a partir dos seus registros regionais, impedindo que a população do país, os órgãos de saúde, os próprios governos estaduais e municipais organizassem uma estratégia coerente e consistente de prevenção à morte, que hoje se aproxima de 150 mil brasileiros e brasileiras nesse país. Seguindo, o próprio Ministério do Meio Ambiente, com o IBAMA e o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, tiveram uma forte intervenção do atual ministro, com derrubada de dados, com retirada de pessoas que eram experts em assuntos de produção de dados ambientais, exatamente para permitir que houvesse um avanço sobre os territórios já titulados de populações tradicionais, povos indígenas e mesmo de reservas ambientais brasileiras, resultando no maior incêndio já visto no país, que atinge hoje o Pantanal e a Amazônia brasileira, elevando a temperatura e alterando fortemente o ambiente climático. Essa ausência de dados, esse apagão de dados no Ministério do Meio Ambiente tem produzido um efeito danoso para toda a sociedade. Importante também reiterar que o próprio Ministério, que está aqui hoje representado, da Mulher, Família e Direitos Humanos, retirou da sua base de dados as informações relevantes sobre a violência policial no Brasil, que apareciam no serviço Disque 100. Foi instado pelo Ministério Público Federal a informar por que a retirada de dados sobre informações de violência policial que atingem principalmente a população negra vulnerabilizada desse país, como já informou aqui e reiterou o jornalista Pedro Borges. O Ministério disse que não há nenhuma resposta satisfatória, a não ser que os dados talvez não fossem corretos, mas enfim. O que nós temos visto é uma negligência na produção de dados de populações vulneráveis, uma intervenção nos institutos de pesquisa e de produção de dados no Brasil, uma manipulação dos dados que dizem respeito à própria epidemia, na medida em que há um processo constante de desinformação sobre medicamentos, prevenção. Muitas vezes as próprias autoridades governamentais têm dito que não passa de uma gripezinha, que as pessoas não precisam se preocupar com isso. Muitas autoridades governamentais se apresentaram publicamente sem usar nenhum dos mecanismos de proteção, contaminando pessoas da população. O que a gente pode ver hoje é que a desinformação ela é uma prática usual do governo, tanto na sua política de apagão de dados, e sobre isso nós queremos que o Estado brasileiro se pronuncie e responda, e também a Comissão Interamericana, que produza os mecanismos necessários para acompanhar o que está acontecendo no Brasil, que fere frontalmente o Estado de Direito e a ordem constitucional existente, e dizer que isso está completamente aliado ao ataque ferrenho, permanente, constante à atividade jornalística do país. Se produz desinformação atacando a imprensa livre,
e apagando dados públicos. É assim que se coloca uma população inteira refém de políticas que são nefastas, de políticas que não são democráticas e de políticas que, ao final, não trazem o bem comum. As leis de direitos humanos, assim como os organismos multilaterais de direitos humanos, foram feitos para proteger o povo de seus próprios governantes. E é isso que a gente vem pedir à Comissão Interamericana hoje, que se mantenha ativa, próxima e lúcida a respeito do que está acontecendo no Brasil e que forneça os meios para proteger o povo de seus próprios governantes, que hoje nos atacam de forma tão frontal como aqui nessa audiência a gente pode demonstrar. Obrigada. E não há mais intervenções por sociedade civil? Sim. Senhoras e senhores comissionados, sociedade civil aqui presente, saúdo os colegas que falaram antes. Infelizmente, como vimos, no que tange ao direito ao acesso universal à internet, fundamental para o acesso à informação neste momento de pandemia, a Covid-19, a pandemia, só agravou um problema estrutural e sistêmico de omissão e violação, né? Esse cenário tem raízes profundas no racismo estrutural, como bem colocou a representante da FUNAC e o jornalista do Alma Preta presentes nesta audiência. Dados deste ano revelam que no Brasil mais de 42 milhões de pessoas nunca usaram a internet. Dos brasileiros e brasileiras das classes D e E já conectados, 85% utilizam somente pelo celular. E esses brasileiros e brasileiras têm cor, raça, etnia, origem social, moram em zonas rurais ou bairros empobrecidos das grandes cidades. 41% dos moradores da zona rural do nosso país nunca acessaram a internet. Para se ter uma ideia, 30% dos municípios brasileiros não contam com a rede de transporte de alta qualidade para a infraestrutura de internet. Esses números compõem a realidade que foi escancarada agora na pandemia da Covid-19, tendo como consequências uma série de dificuldades no acesso à informação, ao lazer, ao trabalho e à educação e no acesso ao auxílio emergencial, por exemplo. Fez com que várias populações vulnerabilizadas, sobretudo as mulheres negras, se aglomerassem em filas, né, nas caixas econômicas, nos bancos, para que tivessem acesso, tentassem ter acesso a essa política, porque ela era disponibilizada apenas por um aplicativo, se não tinham acesso à internet, né? Mais de 7,4 milhões de brasileiros e brasileiras elegíveis para receber o auxílio emergencial para garantir a sua sobrevivência não contam com internet domiciliar. Então, estamos aqui novamente diante da comissão, né, para lamentar a realidade da crise econômica, social e sanitária, mas, sobretudo, para expressar nossa preocupação e nossa indignação com essa situação, né? Queremos saber, para fazer-se cumprir o que estabelece o Marco Civil da Internet e a própria Constituição Federal, no que tange o acesso à informação, à liberdade de expressão e à comunicação, quais as políticas específicas que o Estado brasileiro, queremos ouvir dos representantes aqui, voltadas para a garantia do acesso à internet pela população quilombola indígena aqui presente, com relação à infraestrutura de acesso a políticas públicas para o atendimento de áreas que não necessariamente são rentáveis ou lucrativas, né? Se há a preocupação do Estado brasileiro de garantir essa infraestrutura nessas áreas. Agradeço. Muchas gracias. Le pasamos ahora la palabra a la representación del Estado para su segunda ronda de intervenciones. 12 minutos también. Muito obrigada, bom dia a todos e todas. Estou aqui representando o Ministério da Cidadania e me chamo Bruna de Paula. O governo brasileiro está profundamente preocupado com as perdas de vidas e de meios de subsistência, assim como com as perturbações econômicas e sociais causadas pela pandemia do Covid-19 em nosso país e no mundo. O Ministério da Cidadania é protagonista da maior rede de proteção social do governo brasileiro durante a crise. Como ressaltado há alguns dias pelo presidente Jair Bolsonaro na abertura da Assembleia Geral da ONU, o Ministério da Cidadania tem implementado, no contexto da pandemia, o auxílio emergencial, que, com duração inicial de 5 meses, consiste no maior programa de assistência aos mais pobres do Brasil e talvez um dos maiores do mundo. Alguns estudos iniciais do Banco Mundial indicam que a pobreza extrema diminuiu no Brasil com a implementação do auxílio, mesmo com o impacto da pandemia. O programa concede entre 115 e 230 dólares para trabalhadores informais, microempreendedores individuais, autônomos e desempregados de famílias de baixa renda.
As famílias monoparentais, chefiadas por mulheres, recebem a cota mais alta, o que é um dos principais aspectos desse programa. Com investimentos de quase 50 bilhões de dólares, o programa já acreditou as parcelas a quase 67 milhões de pessoas, impactando direta ou indiretamente mais de 124 milhões de brasileiros. Tendo em conta o tamanho continental do Brasil e a gravidade dos efeitos da pandemia, o programa acaba de ser prorrogado até 31 de dezembro, em até 4 parcelas de 60 a 120 dólares. A adoção de tecnologias inovadoras para a identificação daqueles até então invisíveis ao Estado brasileiro permitiu que o auxílio chegasse, em menos de um mês, a milhares de brasileiros em todo o território. Cabe esclarecer que as famílias do programa Bolsa Família, beneficiadas pelo auxílio emergencial, inclusive aquelas pertencentes aos grupos populacionais tradicionais específicos como quilombolas, indígenas e agricultores familiares, já estavam incluídas no Cadastro Único, razão pela qual não precisaram se inscrever novamente para o auxílio emergencial, nem pela internet, nem presencialmente. O Ministério da Cidadania tem promovido ações de orientação e atendimento especial a esses grupos tradicionais, em diálogo com diversos atores, como a Caixa Econômica Federal e a Fundação Nacional do Índio. Destaco ainda que o Ministério da Cidadania e os Correios firmaram em junho parceria para atender a população mais vulnerável sem acesso a meios digitais, que ainda não conseguiu solicitar o auxílio emergencial. As mais de 6 mil agências dos Correios, presentes em todos os municípios do país, já estão habilitadas a fazer o cadastramento de todos que precisam do benefício. Finalmente, é importante lembrar que o Ministério da Cidadania produziu a cartilha Guia de Orientação para Grupos Populacionais Tradicionais Específicos sobre o Auxílio Emergencial. Obrigada. Secretário Langotti, Ministério da Saúde. Senhoras e senhores, respondendo a alguns questionamentos, é importante informar que toda a informação, todos os dados são de livre acesso. O que houve e o que há de forma constante, ainda mais considerando mudança de gestão que ocorreu, é o aperfeiçoamento da transparência e da disponibilização de dados, como qualquer um que entre e compare os portais de informação pode checar por si mesmo, e todos estão convidados a fazê-lo. Os dados, novamente, são públicos, de acesso contínuo e atualizados em tempo real. Todos são bem-vindos a consultá-los. Há também, por parte do Brasil, durante a pandemia, uma mobilização inédita de recursos humanos por meio do Brasil Conta Comigo, protagonismo no cuidado com a saúde mental, envidando já esforços na criação de cursos. E sobre informação e qualidade da informação, todas as nossas informações são baseadas em evidências científicas, pesquisas analisadas de forma crítica, contínua, diária, e disponibilizados no portal para consulta de toda a comunidade científica, toda a sociedade civil. Contamos com o apoio da sociedade civil para divulgar essas informações corretas e ajudar o governo brasileiro a salvar vidas. Infelizmente, nem sempre essa divulgação ocorreu. Muitos materiais que estão públicos, disponíveis e cientificamente embasados, colocados lá pelo Ministério da Saúde, pelo governo brasileiro, por seus outros ministérios, nunca sequer foram divulgados da forma adequada por representantes de mídia, mas nós fazemos com todo carinho, toda dedicação, todo o nosso esforço e toda a ciência suficiente para embasar decisões de qualidade no Brasil e, inclusive, de acesso para todo mundo. Todo mundo hoje que entrar no site do governo brasileiro vai encontrar essas informações, vai encontrar os resultados das ações do governo brasileiro. Não são simples normas, são entregas concretas, são vidas sendo salvas dia após dia e pessoas vulneráveis sendo amparadas. Todos são muito bem-vindos a conferir os fatos e as informações. Transparência é um princípio de ação e a transparência pauta a ação de todos aqui representantes desse governo. O que nós vivemos também, e é importante ressaltar, é uma situação prévia de abandono estrutural, um legado de décadas de corrupção, obras paradas, inadequadas, e o que nós vemos hoje é um investimento contínuo na informatização, expansão da informatização de unidades básicas de saúde, milhares de unidades básicas de saúde sendo atendidas, tendo processos de informatização em constante fluxo. Então, isso é uma atitude do governo promovendo o aperfeiçoamento de um cenário encontrado previamente. Enfim,
reforço aqui o princípio nosso de transparência. Todos são muito bem-vindos a conferir todos esses fatos, todos esses dados e toda a seriedade desse governo movida para salvar vidas dos nossos cidadãos. Agradeço e passo a palavra ao nosso ministro Marcelo Araújo. Obrigado. Eu queria só fazer um comentário breve sobre as menções diversas que foram feitas ao longo da audiência sobre falas do presidente Jair Bolsonaro e outras autoridades parlamentares. Em resposta a entrevistas e reportagens específicas de jornalistas e comunicadores, inclusive alguns aqui presentes. Ressaltamos que a eventual divergência de opiniões e pensamentos faz parte do debate democrático no Brasil. Nesse sentido, o Estado brasileiro reforça o compromisso interno, regional e internacional com o respeito e garantia do direito ao livre exercício da profissão de comunicação e liberdade de pensamento e de expressão. A liberdade de expressão, de opinião no Brasil é um direito de todos, sem exclusão. Compete à justiça estabelecer o equilíbrio necessário entre a proteção desse direito constitucional e a aplicação dos dispositivos do Código Penal, que tipificam os crimes de racismo, injúria, ameaça, difamação e calúnia. Todos no Brasil, sem distinção, estão sujeitos a esse equilíbrio sob o império da lei. Obrigado. Eu passo a palavra ao representante do Ministério da Educação. Olá, boa tarde a todos. Eu gostaria de ressaltar, quanto ao acesso à internet, que o Ministério da Educação tem desenvolvido uma série de ações por meio do repasse de dinheiro e assistência técnica. Esse repasse de recursos é feito por meio do FNDE, do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, e gostaria de ressaltar o Programa de Inovação Educação Conectada. Esse programa é desenvolvido no âmbito da Secretaria de Educação Básica com o objetivo de apoiar a universalização do acesso à internet em alta velocidade e fomentar o uso pedagógico de tecnologias digitais na educação básica. O programa conjuga esforços entre os órgãos e entidades da União, dos estados, do Distrito Federal, dos municípios, escolas e sociedade civil para assegurar condições necessárias para a inserção da tecnologia como ferramenta pedagógica de uso cotidiano nas escolas. É importante também a gente ressaltar que, junto com o Ministério da Ciência e Tecnologia, o programa repassou em agosto de 2020 do Ministério do MCTI o valor de 60 milhões que serão investidos em conexão via satélite de 7.586 escolas rurais, localizadas em 2.078 municípios e beneficiando cerca de 2 milhões e meio de alunos. Também tem uma parceria com o Ministério da Ciência e Tecnologia, Ministério da Saúde, Ministério da Defesa e do Conselho Nacional de Justiça, que faz parte do projeto Norte Conectado. Todas essas informações estão disponíveis no site norteconectado.rnp.br. Esse projeto Norte Conectado é um cinturão óptico formando uma infraestrutura de rede de transporte de dados troncal de alta capacidade e baixa latência, para que sejam instalados cabos de fibra ótica subfluviais para interligar Macapá a Tabatinga, passando por Manaus e ramificações com outros municípios. Em termos de números também, é importante dizer que na região norte foi atendido um total de 5.448 escolas públicas urbanas em relação à disponibilização de internet. Esses dados estão disponíveis no site da Anatel, tem separado, inclusive, por estado, a quantidade de escolas beneficiadas. Essa internet ela é disponibilizada na velocidade de 2 megabytes por segundo e o serviço será gratuito até 2025. Bom, são essas as considerações que temos a prestar para o momento. Bien, si no hay más intervenciones por parte del Estado, vamos a dar por concluida esta audiencia. En nombre de la Comisión, agradecemos su participación
a las organizaciones solicitantes la confianza de acudir a la comisión a presentar sus testimonios, sus preocupaciones, sus planteamientos. Y agradecemos también a la representación del Estado por estar presente, por su voluntad de diálogo. Y invitamos a las partes, a la cooperación, a construir ese puente al que hacía referencia el relator especial. Que tengan todos ustedes muy buenos días. Hasta pronto. Buenos días. Hasta luego. Luego, gracias.